Meu bem, pipoca. Tem pro paulista aí também, pro carioca. Pipoca, meu bem, pipoca. Que carrão bonito, cara! Meu Deus! Caramba, meu! Vamos.
Patinho foi passear além da montanha para Dinossauro. Ha, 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 ha. Iu, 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 iu. Bebe. Brum, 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 brum. Bebe. Bebe. Brum, brum. Brum, brum. Olha o avião. Bom dia. Olá. Olha o caminhão. Bebê. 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 Olha o outro avião aí, gente. Bebê. Bebê. Uhul. Uhul mesmo. Bebê. Bebê. Hum. Bebip. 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 Hum. Bebip. Bebê. Bebê, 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 bebê. Dinossauro aí, cara. Mamãe. Yeah. Caramba, hein? O que mais tem? Nossa senhora, meu. Que perigo, hein, cara. Mamãe.
cabeça.